Neuza Pontes, mãe de Sidneia Pontes, que ficou alguns dias na cadeia de Indaiatuba. Dona Neuza, a Sidneia foi libertada da cadeia de Indaiatuba na noite de ontem, quarta-feira. Foi ontem. E a senhora chegou a conversar com ela? Não deu tempo de conversar nada, né? Não deu tempo, não. Mas vai chegar o dia que eu possa conversar com ela, né? Tranquilo. É um presente que Deus deu, né? A senhora considera, a senhora acha que ela tem alguma culpa na morte da criança ou foi um acidente? Ah, no meu pensamento, é um acidente. Um acidente. Uma mãe que pode fazer muito trabalho, não existe daí. Não é fácil não, né? E a Sidneia, como é que ela estava? Ela estava tranquila? Ela aparentava estar chateada? Ela estava assim, um pouco chateada. Um pouco tranquila também, né? Acho que para não deixar a gente muito assustada, né? É isso aí. Certo. Acontecido, né? A soltura dela, a libertação dela, foi um presente para a senhora, um presente final de ano? Foi. Foi muito. A senhora considera um presente de Natal? Natal. Que passa um Natal terrível. E a senhora... A gente já não tem missões, né? Contar as coisas boas, né? E a senhora acredita agora que ela vai erguer a cabeça e vai continuar com a vida dela? Acredito. Acredito. Tem que erguer, né? Que a vida continua e precisa muito, né? E a senhora espera que o laudo do médico mostre que a criança morreu de forma natural. Acredito, espero isso aí. Que seja daí mesmo. Que não é fácil não pra gente. Difícil.